Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui e hoje nós vamos refletir um pouquinho sobre este novo ano que inicia, que está se iniciando. Então, o título dessa nossa reflexão é Novo Ano e Novos Sonhos. Então, a cada chegada de um novo ano é uma fase repleta de sonhos, desejos e momentos de expectativas sobre como serão os próximos 365 dias. Então, imaginemos que no primeiro dia do ano seja a primeira página do nosso novo livro que vamos escrever. O que desejamos escrever nessas páginas? Então, que possamos, neste novo livro, registrar o que nos faz feliz de verdade. E que possamos ainda refletir sobre tudo que passamos no ano de 2022. Nas dificuldades, nas conquistas, nos momentos de pura alegria. E então, silenciemos e respiremos fundo. E lembremos que somos a somatória de tudo que passamos. E agradeçamos, porque tudo foi importante para o nosso crescimento espiritual. Então, meus queridos, esta é mais uma oportunidade. Há um lindo ano novo diante de nós. Vamos escrever uma linda história. E que no final deste novo ano de 2023, que possamos abrir este novo livro e encontrarmos registrados nas páginas de cada dia as pequenas belezas que nos cercam e que estão ali espalhadas por toda parte, para nos incentivar a termos olhos de luz nos pequenos detalhes da vida. Feliz Ano Novo para todos nós. Que possamos refletir sobre isso e desejo a todos muita saúde, muita paz. Quero dizer também que eu amo muito a vocês. Um beijinho no coração de cada um e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.